meus amores. Estamos aqui na reinauguração do Teatro da BI, com Bonitinha, Mais Ordinária. Vem comigo, dá uma olhadinha, dá uma olhadinha. Olha só, olha a fila, olha que espaço maravilhoso. Venha, estou esperando vocês. Bonitinha, Mais Ordinária, do genial Nelson Rodrigues, direção minha, Ana Zettel, um elenco fantástico. Obrigada. Houve um período que a BI era o segundo maior espaço do Rio, só perdia para o Teatro Municipal. Inclusive aqui nasceu o Conservatório Nacional de Teatro. Vila Lobos morava ali na frente e a gente vinha jogar bilhar aqui. A BI era um ponto cultural na frente do Vermelhinho, na época em que o Drummond era chefe de gabinete do Gustavo Capanema, então vinha todo mundo aqui para o bar, Graciliano Ramos. Enfim, isso aqui era uma efervescência cultural. A Fernanda Montenegro, inclusive, me falou que o Conservatório Nacional de Teatro nasceu aqui na mesa. Nós temos ali um piano que foi da Guiomar Novaes, que é um piano que ela doou para cá. Aqui o Arthur Moreira Lima fez o primeiro concerto. E aqui também foi feita a primeira apresentação do nosso Antônio Adolfo. Também tem uma história cultural muito forte. Agora, a abertura. A galera aqui não quis dar força ao teatro.